Outro tópico bastante comentado foi uma comparação dos finais de carreira do Schumacher e do Piquet. O pessoal dizendo que era lógico que o Piquet ia tomar pau de um piloto mais novo, utilizando como exemplo o Schumacher, nos últimos anos dele na Fórmula 1, correndo pela Mercedes, onde o Schumacher tomou pau do Nico Rosberg. E realmente tomou pau do Rosberg. Nos 3 anos de Mercedes, o Schumacher não conseguiu andar perto do Nico. Mas na minha opinião, são duas situações bem diferentes. O Schumacher sai da categoria, fica 3 anos afastado da Fórmula 1, coisa que não acontece com o Piquet. Quando o Schumacher retorna para a Fórmula 1, o regulamento não era mais o mesmo, os carros eram diferentes, ele tinha que se readaptar a todas as mudanças que tinham acontecido. Era pneu diferente, motor diferente, a aerodinâmica dos carros diferente. E o Schumacher encontra na equipe ali o Nico Rosberg, que não era mais um novato na Fórmula 1. O Nico já estava na sua 5ª temporada na Fórmula 1 quando o Schumacher retorna para a categoria. Veio acompanhando toda a mudança que a Fórmula 1 teve ali no final dos anos 2000, já tinha uma boa experiência e já estava bem adaptado. E em 5 anos dentro da Fórmula 1, o cara aprende muita coisa. O Schumacher no seu 5º ano de Fórmula 1 já era bicampeão. O Piquet também. Se o Schumacher tivesse voltado para a Fórmula 1 e tivesse encontrado o Nico Rosberg na sua primeira temporada, aí ele teria competido com um piloto novato. E aí eu tenho certeza que a história seria diferente. Não preciso convite, vou sair pra ouvir.